Salve galera, tranquilo? Eu sou o Punk, esse vídeo é uma gameplay de Greninja. Esse Pokémon que eu tô gostando bastante de jogar na solo queue. Eu acho que dá pra subir bastante com ele, porque ele tem um combo de skill fácil, ele é fácil de jogar. E eu acho que tem um spike bem legal, muito maneiro, desde os níveis 7. Então, galera, eu espero que vocês se divirtam com o vídeo. Se gostar, já sabe, deixa o like, inscreve no canal, que ajuda demais. Sem mais delongas, bora pro vídeo. Quase, quase. Tem alguém entrar, mas não entraram. Vinte e seis, coloquei. Saímos aqui. Seus 8 a gente pega, o bot deu muito ruim lá. O que a gente faz, né? Esse jogo vai estar muito difícil. Foi muito ruim, eles foram roubar minha jungle e deixaram os caras pegar fria lane lá embaixo. Jogo complicado, hein? Por que sumiu todo mundo do top e correu pra baixo? Não dá pra entender muito essa loucura. Agora se eu pular na Espeon. Lá vai atrás, né? Não tô. É uma pena. Bolas, vou morrer aqui. Morri não. Matamos. Os 40, tomara que não seja só isso de over. Já a jungle do inimigo. Ele vai estar aqui em cima, então eu vou. Furtivo. Eu vou direto, né? Perfeito. Tive que sair invisível, né? Não tinha como. Não posso ir pra baixo, porque provavelmente eles estão pra baixo, tá? Já invisibilidade, eu saio, pego as combi embaixo, não tem muito o que a gente fazer. Só que eu vou me preocupar mais com a minha jungle por causa do XP do Blue. Vai
Tá, já tô num gap de XP bom e de level bom. Então agora, a partir disso, a gente pode lutar com o time inimigo. Essa Wiggler vai pontuar, não tem como eu parar essa pontuação dela, mas... pelo menos vamos tirar um pouco de vida dela, né? Matamos. Nasceu meu head, eu pego meu head. Aquela luta do meio ali do Slowbro vai ser ruim, mas eu tô indo pra ele. Dois, e a gente já faz aqui embaixo. Eu tô muito forte. A gente não precisa tomar aquilo lá em cima. Não sei se o time vai. Vamos empurrar aqui, guys. Nós não pega mais lá não. Não vieram, então passa pela jungle inimiga. Então um. Matamos dois e os pontos entram aqui. A gente faz um over de 30. 30 de over no bot. Muito bom pra gente isso. E o Knight tá pra voltar. Eu só vou dar B. Vou direto pro top, pra jungle. Passo na jungle e vou pro top. A gente matou um lá, né? Bom, que eu vou ficar 15 essa partida. Nossa, eu tô muito forte. Ih, como não resetou? Tô na Wiggly. Ele lutou, foi uma decisão ruim essa night dela. Matamos, estamos dirigindo pro top. Eu não consigo lutar agora, mas eu teria que pegar o pessoal pelo flanco. Matamos um. Um, dois. Matamos três. Muito bom, essa luta foi muito boa. Quatro. Quadro aqui, muito bom. Só posicionamento, né? Não tem como posicionar pra pegar aquilo lá. Não, Pikachu, cuidado. Eles vão pular aí. Não pularam, como assim? Cara, eu não acreditei que isso aí foi, não. Nossa, se não fosse o clone, tinha morrido. Eu vou dar B e eu volto lá pro meio pra lutar com o pessoal, né? Tô na nossa jungle. Eu tenho que pegar sempre o flanco, sempre lá atrás. Então, o Granger não tem o Knight. Eu tenho que lutar, não tem muita escolha. E aqui a gente já faz o Rayquaza, tá? Como a gente matou 3 do time deles e logo 3 que dá dano, a gente tem que fazer isso aqui mais rápido. E tem uma pessoa fora que é quem controla, né? Quem tem esse controle de game. Aqui eu pego só smitando no surf e a gente vai lá pro meio pra pontuar agora. Vai ter 3 vivos do time deles, então. Opa. Não mais 3. Ai, quase, galera. Deu bom. Ela entrou na fog e eu perdi o lado. Beleza, matamos, não deu pra eu pontuar, mas fizemos bastante ponto lá no meio, né? Consegui causar bastante dano nessa partida, só da gente se posicionando. Será que foi uma partida mais clean da minha parte? Mas o time ainda deu bom. Apesar que eu fiquei meio, caramba, os caras vão utilizar bot nos Pokémon, assim. Depois vocês vão ver no final da partida. Mas beleza, a gente fez bastante coisa, o time até que mandou bem. Aquele começo lá eu achei meio meme, todo mundo descendo. Sendo que ele estava muito atrás. Mas deu bom. Agora, o time inimigo ainda tem o último push. Eu vou pegar de preferência o meu head para conseguir bater mais rápido e dar slow nos inimigos, né? Não é o que o head bate mais rápido, mas ele dá slow nos inimigos quando a gente estiver aqui, quando eu estiver batendo neles. E além disso, eu pego o meu knight para defender a base. O único jeito do time inimigo virar é vir pontuar. E eu vou ficar pra parte de baixo, perto da Clefable. Eles têm que fazer um último punch. Não vieram. Então, tá, não tem problema. Beleza, nosso time conseguiu pontuar mais lá no meio. Deu muito bom. O inimigo fez muito.
time, o nosso time foi muito bom. Aquela luta pelo Rayquaza ali foi muito clean. Eu tinha que lutar naquele momento, não tinha outro momento. Porque se a gente matasse três, era gap de Rayquaza, né? Então foi perfeito. E quanto de dano a gente deu na partida? Não sei se a gente deu bastante dano, mas foi uma ótima partida, foi bem clean. Deixa eu ver. Nossa, 1020, foi bastante ponto. 93, tá ótimo. Deu bastante coisa. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já sabe, deixa o like, se inscreve no canal que te ajuda demais. E vem batalhar com a gente!